Deputado Fábio Tradi. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, digno de registro e louvação a aprovação em caráter conclusivo na Comissão de Constituição, Justiça e Cidadania do adicional de periculosidade para todos os trabalhadores em motocicleta. Deputado Onofre Santo Agostini participou ativamente da aprovação dessa medida, que beneficia e reforça normativamente toda essa categoria de trabalhadores e profissionais. Dessa maneira, senhor presidente, quero saudar o presidente do sindicato, dos mototaxistas e dos motoentregadores de Mato Grosso do Sul, o Escobar, que junto comigo delineou a articulação política que culminou com a aprovação desse importante projeto de lei, garantindo, reitero, o adicional de periculosidade para todos os trabalhadores em motocicleta do país. Uma grande vitória, não apenas corporativa, mas que repercute diretamente nas relações de trabalho, de forma positiva, de forma favorável para o bem do Brasil. Muito obrigado, senhor presidente.